Fala aí pessoal, beleza? Patrick falando, seja muito bem-vindo a mais um vídeo. Nesse vídeo aqui, eu vou lhe ensinar a fazer este jogo Super Snake completo, né? Um jogo inspirado aí no joguinho da cobrinha do celular. Então, um aluno meu me perguntou como fazia esse jogo, eu resolvi então gravar esse tutorial aqui para vocês. Lembrando que este vídeo é um oferecimento do meu curso de desenvolvimento de jogos, o Aprenda Unity. Se você quer se tornar um desenvolvedor de jogos profissional, acesse o meu site aprendaunity.com.br e faça parte do maior e melhor curso de Unity do Brasil desde 2015, ensinando aí Unity de verdade com conteúdos excelentes, gratuitos aqui no canal do YouTube e não tutoriais superficiais. Então, como este jogo aqui, que é um jogo completo com início, meio e fim, vamos dar game over aqui. Ó. Então, tem toda a gameplay aí completa. Então, na próxima uma hora e 10 minutos você vai aprender a fazer este jogo. Faça com calma, vá pausando, preste muita atenção nos códigos para ver a pontuação. Eu explico com detalhes para você entender o que está acontecendo, mas preste muita atenção em o um que é escrito em maiúsculo, minúsculo, para você não ter nenhum problema. Beleza? Depois que você fizer o seu jogo ou durante os seus estudos, poste lá no seu Instagram e me marca, @pwmuniz, que eu vou repostar tudo, vai ser bem legal. Beleza? Então aproveite o vídeo e eu vejo você no finalzinho dele então. Valeu. Muito bem, muito bem, então vamos dar início aqui ao desenvolvimento do nosso projeto, né? A primeira coisa que a gente vai fazer é os sprites que a gente vai utilizar. A gente não vai precisar importar nada, a gente vai usar tudo dentro da própria Unity, beleza? Então eu vou criar uma pastinha aqui que vai ser os meus sprites. Aí depois, se você quiser substituir por algum outro sprite para dar uma vida para o seu jogo, você pode, né? Então, com o botão direito dentro dessa pasta, eu vou aqui em Create, aí eu vou na opção Sprite, tá? Então a gente vai aqui na opção Sprite e aí, aqui ele tem algumas opções, a gente vai pegar o quadrado, né? Square. E aí é só a gente dar o um nome aqui, né? Vamos colocar Square mesmo, né? Não vou nem renomear. E ele criou um quadradinho branco pra gente, que é o que a gente vai precisar, beleza? Bom, então agora eu vou jogar esse quadradinho branco aqui na minha cena pra gente regular o tamanho, né? Eu vou aproveitar por enquanto, eu vou desabilitar o gizmo aqui, ó. Na verdade, eu vou só desabilitar o 3D. Aqui ó, vamos diminuir aqui o tamanho dele para a gente poder enxergar. A gente tá vendo que aqui ele tá muito grande, então sem mudar nenhuma configuração de câmera nem nada, a gente vai mudar o tamanho desse quadradinho de em vez de um de tamanho, a gente vai colocar 0,5. Então é só botar ponto 5 aqui no x, ponto 5 aqui no, no y. Tá, no z aqui não importa, tá, porque o jogo é 2D, ele não tem profundidade. Como isso aqui vai ser a cabeça da nossa cobra, né? Nós vamos já chamar aqui, ó, de red. A gente vai colocar dois olhinhos dentro dela. Para isso, eu vou jogar o quadradinho dentro da minha cabeça, ele já vai ficar maior ali. Aí aqui a gente vai fazer o seguinte. Aqui no ordering layer, tá? Eu vou botar um que é para garantir que esse novo quadrado aqui, que é o meu olho, né? Então vamos botar aqui, ó, AE, ele fique na em cima da minha imagem. Então vou mudar a cor dele aqui para preto e agora eu vou diminuir o tamanho. Ele tá com 2 porque ele ficou, uh, ele ajusta o tamanho de acordo com o objeto pai. Então nesse caso se eu botar 1, um, ele vai ficar do mesmo tamanho. Eu quero ele menorzinho, então vamos botar 02 aqui para fazer o nosso olhinho. Será que 03 talvez? 02, tá? Então em 02 a gente vai fazer então o olho aqui da nossa cobra e aí é só a gente posicionar ele aonde a gente quiser, né? Então, eu vou colocar aqui, ó, menos 0,2 aqui no x, aqui no y eu também vou botar 0,2. E aí agora é só a gente duplicar esse olho usando o Ctrl D, tá? E aí agora é só a gente colocar um menos aqui, ó, nesse y para ele ir para baixo e ficar exatamente na mesma proporção que o outro. Beleza, já temos a cabeça da cobra feito, né? Então. Pronto. Essa cobra, essa cabeça, ela vai precisar ter um Rigidbody para a gente poder ativar as colisões e, obviamente, um colisor. Então vamos colocar aqui, ó. Vamos colocar aqui um Rigidbody 2D, né? Então eu vou em Add Component. Rigidbody 2D. Esse aqui é o componente que ativa a física do objeto. E a gente vai colocar aqui o Gravity Scale. Nós vamos botar em zero, porque esse jogo não tem gravidade, beleza? Pronto, agora a gente já tem gravidade, é, já tem física habilitada no nosso objeto. Agora a gente vai colocar um Box Collider 2D, tá? Que é pra ele criar, a, se a gente clicar aqui em editar, ó, você vai ver essa linhazinha verde aqui, ó. Ele criou um colisor, então, na nossa cabeça. Beleza, a gente vai aproveitar e nós vamos colocar é, na, nossa, na nossa cabeça aqui, a gente vai colocar uma tag, então nós vamos adicionar uma tag aqui, ó. Vamos criar uma nova tag. Eu vou chamar de red, né? De cabeça, o hid, né? Hid, ok. E aí eu já vou aproveitar e vou fazer uma nova tag aqui também, que vai ser a minha tag é, food, né? Que vai ser a tag de comida, tá? Depois, se a gente precisar de mais alguma, a gente faz. Então, agora eu vou aqui no meu objeto, vou botar ele na tag hid, é, né? Que é para ele identificar isso aqui como uma cabeça. Beleza. Agora a gente precisa fazer o corpo da cobra, tá? Então o corpo da cobra é a mesma coisa. Eu vou jogar o square aqui na minha cena. Vou mudar ele aqui para 0.5 ok e agora agora tem um detalhe interessante que é aonde ele vai ficar qual é a distância que ele vai ficar nesse caso aqui nesse projeto a gente vai fazer o seguinte ó se a gente botar aqui ó 0.6 ele vai ficar um espacinho entre um e outro eu acho que ele dá um, um aspecto bem legal no jogo esse espacinho aqui se você não quiser você não coloca, mas é importante você saber essa distância aqui que a gente vai utilizar, tá? Então a distância que a gente vai usar vai ser 0,6, beleza? Bom, uma dica até para a gente poder depois é, montar o cenário, né? Ter a ideia de como vai ser a nossa arena. Você vai fazer o seguinte: ó, bota em 0 aí de volta. Aí você vai aqui no menu edit, aí você vai aqui, ó, em grid e snap settings, e a gente vai mudar esse move para 0.6. O que, que isso significa? Significa que agora, se eu tiver aqui na minha cena com o, o Move aqui, ó, selecionado, Move Tool. Se eu segurar o Ctrl e eu arrastar a setinha aqui, ó, ele move exatamente 0,6. Isso aqui vai ser interessante depois para a gente poder saber a dimensão da nossa arena, tá? Bom, então esse aqui vai ser o nosso rabo, né? Então vamos chamar aqui de tail. Ok, ele também precisa ter um colisor, então não precisa ter um Rigidbody, só um colisor. Então eu vou botar aqui um Box Collider. Ah, marca como trigger, tá? Na cabeça também marca como trigger, beleza? E aí, obviamente, vou botar aqui, ah, nem vou precisar botar uma tag aqui, tá? O rabo não precisa bom então agora que eu já tenho aqui o meu tail salvo né é, já tenho ele aqui na minha cena eu vou criar um prefab então create folder vamos fazer uma pasta prefab então vamos fazer aqui um prefab esses prefabs são é, objetos que a gente já pré configurou então o meu tail aqui ó a cola da minha cobra já está configurada ela já tem o já tem o box collider já tem o tamanho que eu quero então eu simplesmente vou jogar ela aqui na minha cena Tá? Eu vou aproveitar e vou fazer agora uma nova versão que vai ser a comida, tá? Então eu vou pegar esse Tail aqui, vou renomear ele para Food Olha só que interessante, Food Vou vir aqui no Sprite Render, vou mudar a cor para uma para um amarelo Então a, a comida vai ser amarelinha Vou mudar a tag dele aqui para Food, tá certo? Nota que aqui eu estou editando aquele prefab Então se eu vir aqui e der um override, eu vou salvar Então não é o que eu quero, Tá? Então ele já está com a tag food, tá? Agora eu vou simplesmente arrastar ele aqui para o meu prefab. Ele vai abrir uma janela perguntando se é uma variação ou um novo. Eu vou botar um original prefab. Beleza, posso deletar aqui da minha cena. Então eu já tenho a o rabo da cobra e as comidas que a gente vai pegar. Belezinha, estamos indo muito bem. Agora a gente vai criar um objeto aqui ó, para fazer o game controller, que vai ser o que vai gerenciar o nosso jogo. Você pode botar o nome que você quiser, tá? Não tem problema. Eu gosto de deixar ele centralizado aqui na minha cena. Vamos criar uma pasta para a gente fazer os scripts agora. Então, create folder scripts, tá? Nós vamos precisar ter aqui. Vão ser é, três scripts, tá? A gente vai fazer o game controller, a gente vai fazer um script para a cabeça, que vai fazer a, a coleta, né? E um script. Uh, na verdade, acho que nem preciso da comida, só o da cabeça mesmo, né? Então vamos lá, vamos começar criando aqui o, o nosso game controller. Esse game controller é o que vai gerenciar os movimentos, vai gerenciar tudo da nossa cobra, tá? Então eu vou jogar ele aqui na minha cena e a gente vai começar fazendo o movimento dela. Então a primeira coisa que a gente precisa é fazer é os controles. Esse jogo aqui, tá? É, a gente vai fazer ele como ele era no original. Ele vai atualizando de tempo em tempo a movimentação, então a, o controle, né, o input dele, não é em tempo real, não é o boto para cima ele já vai para cima. Ele vai para cima quando ele tiver na atualização de movimento. Então eu vou precisar é, salvar previamente para onde eu cliquei. Então se eu clicar para cima ele salva para cima. Então o próximo movimento é para cima. E aí se eu não atualizar, se eu não mudar o próximo movimento é para cima de novo e por aí vai. Então a gente vai criar aqui. Uma, uma, um parâmetro nós vamos criar aqui uma variável para fazer o armazenamento de qual a direção a gente vai se mover para isso a gente vai criar um parâmetro do tipo enum que eu posso deixar pré-salvo um valor né então eu vou criar aqui ó vamos fazer aqui ó um public né enum e aí eu vou chamar de direction então directions ok e aí aqui dentro eu vou dizer os possíveis valores que ele vai ter então, vai ser o up, o down, o left, né? O left e o right. Se você quiser, você pode fazer tudo em português, tá? Só não coloca acentos, né? Então, é, esses nomes aqui sou eu que estou dando, né? É, aí agora a gente vai criar uma variável, né? um parâmetro, que vai é, dizer qual é a direção que eu estou. Então, eu vou fazer aqui, ó, um public. Vamos, ele vai ser do tipo direction que eu acabei de criar e eu vou chamar aqui de move direction. Então, para onde eu vou me mover? Por padrão, ele sempre começa com o primeiro que está aqui. Ó. Então, eu vou inverter aqui a ordem, eu vou botar uh, left. Eu vou mudar a ordem aqui, é só a ordem do primeiro, na verdade, que conta, que é quando a gente cria uma, um parâmetro, uma variável do tipo enum, o primeiro valor, quando a gente não define o valor inicial, sempre é o primeiro aqui. Ó. Então ele vai começar como sendo a esquerda né então se a gente for olhar aqui no nosso projeto aqui ele já vai marcar para gente aqui ó Left beleza isso aqui você não precisa se preocupar na verdade na verdade você pode até usar isso aqui para indicar para que lado para que direção a nossa a nossa cobra vai começar a andar. Bom, agora eu vou fazer alterar esse valor aqui, ó, né? Então, o que a gente vai fazer? Nós vamos fazer um input. O input é a entrada do jogador, é quando ele aperta no controle, né? A gente vai fazer esse jogo aqui para teclado, né? Uh, mas se você quiser fazer para controle e tudo mais, também daria, tá? Só que eu vou fazer para teclado para ficar mais é, simples. Então, eu vou usar somente as teclas W, A, S e D. Não vou usar as setas e não vou usar o controle, né? Então a gente vai fazer aqui o seguinte: if, teste lógico, input, para eu saber a entrada, e aí eu vou usar o get K down, tá? Então o get down, eu posso dizer a tecla que eu quero apertar. E aí é só eu dizer aqui, ó, key code, ponto e a tecla. Então eu vou começar com a tecla W. Que no teclado né, o W representa para cima, então eu vou pegar ali o meu move direction, a minha, minha variável move direction recebe direction.up, beleza? Só isso, tá? A gente depois vai fazer também para rotacionar a cabeça da cobra de acordo com a direção que a gente estiver movendo, tá? Agora é só a gente repetir esse comando aqui. É, eu vou copiar e colar ele e aí a gente só substitui então vão ser quatro desses né então a gente vai aqui ó W A aí a gente já bota aqui ó, S e D né W S D então o A é a representação da esquerda então left o S é a representação do para baixo então down e o D é a representação da direita então right ok se a gente testar isso aqui já então, vamos aqui no projeto. Vai na aba game, tira o Maximize se tiver marcado. Você dá um play. Por enquanto, a cobrinha ainda não vai andar. Mas se você for apertando as teclas, você já vai ver ele mudando ali, ó. E aí a gente já deixa salvo para onde que ele tem que mover, tá? Ok? Bem, agora a gente vai fazer o seguinte: para a gente poder mover, a gente vai criar é, um parâmetro. Nós vamos criar alguns parâmetros aqui que vão ser responsáveis pela, pelo movimento, tá? Primeiramente, a gente vai criar um valor aqui, um public float, um valor com casa decimal, que vai ser o nosso delay, né? Entre o movimento, tá certo? Então, delay step, tá? Que é o, o tempo entre um passo e outro. A gente pode até botar aqui, ó. Tempo entre um passo e outro, tá certo? E aí, obviamente, eu também vou criar uma outra variável float, que vai ser o meu step propriamente dito, que é a quantidade, quantidade. De movimento a cada passo, tá? Eu não vou comentar todo o código, mas é só para vocês entenderem que vocês podem ir comentando. A gente já sabe que cada passo da cobrinha vai ser 0,6, tá? Então, porque a gente já viu que aquela distância de 0,6 fica legal, tá? Então, o que a gente vai fazer? Aqui no game controller, a gente vai colocar aqui, ó. O intervalo entre um passo e outro, de quanto em quanto tempo ele vai mover a cobra? Eu vou colocar inicialmente aqui 0,2 segundos, e o, o passo a gente já sabe que é 0,6. Então é aqui que você vai definir. Se o seu for maior, ou se você quiser deixar um espaço maior ou menor entre a cabeça e o rabo, o espaço que você deixar é o tanto que você vai colocar aqui no step, tá? Então, se você quiser ir movendo tipo mais rápido de pouquinho em pouquinho também dá, é só configurar isso aqui. Bom, agora eu também preciso ter acesso à cabeça para eu poder mover, tá? Então, eu vou criar aqui, ó, um public Vamos pegar aqui um Public Transform, tá? E aí, eu vou pegar aqui a minha a cabeça da minha cobra. Eu tô pegando o Transform porque eu preciso só da posição, porque a gente vai fazer a, mov a movimentação alterando o Transform. Então, agora é só eu pegar minha cabeça e colocar ela aqui, ó. tá? Então, agora, pra gente fazer o movimento, a gente vai criar uma corrotina, tá certo? Então, a gente vai aqui, ó. No final do update aqui, nós vamos criar uma corrotina. Uma corrotina é um método que ele não fica sendo atualizado a cada frame, ele vai ser atualizado de tempos em tempos conforme a gente configurar. Então a gente vai colocar aqui, ó, IEnumerator, que é para poder criar a corrotina. Movesnake vai ser o nome dessa corrotina, e a primeira coisa que a gente tem que fazer é mandar ela esperar o tempo para executar o comando. Então, para fazer isso, a gente usa o yield return Aí a gente tem aqui ó, as várias opções. A gente vai usar o new wait for seconds. E aí nós vamos colocar aqui o nosso delay step. Então ele vai esperar aquele tempo que a gente determinar e vai executar o que tá aqui embaixo. E aí a gente vai fazer o seguinte: a gente vai fazer um teste agora para saber qual é a direção que a gente determinou para poder se mover. Tá. Em vez de a gente fazer IF Move Direction igual write, darada, darada, a gente vai usar o comando Switch, tá? Então o Switch é um comando que vai fazer vários testes condicionais quando a gente está procurando um valor, uh, a gente está procurando um valor único, né? um valor de igualdade. Então a gente vai botar aqui, ó, Move Direction, tá? E aí a gente vai colocar assim, ó, case. O, o, aí a gente vai colocar aqui, ó. Se for para baixo, o que é que vai fazer? E aí, vamos fazer a mesma coisa para os outros aqui também. É, caso o direction seja left, né? Aí, opa, tem que colocar o ponto e vírgula aqui depois do break, tá? Vamos lá. E aí, agora, direction.right. Nota que eu tenho que escrever ali o. Ele tá dando o, o tipo e o comando, né? Para a gente saber qual é o valor, porque ele armazena o tipo. Ele não armazena só up e down, ele armazena direction.tananã, né? Que é como a gente está passando ali, ó. Aí o que, que a gente vai fazer? A gente vai criar um parâmetro aqui: é, um vetor, tá? Nós vamos criar aqui um vetor, um vetor 3, tá certo? Que vai ser o meu next position, que é para onde eu vou me mover. A gente inicializa ele. Como sendo um vetor 3.0. Tá? Então ele começa 0,00. Né? E aí aqui a gente poderia fazer o seguinte: para mover para baixo, eu poderia colocar da seguinte forma: Next position recebe um novo é, vetor 3. E aí eu poderia botar 0, menos 1 e 0. Porque isso aqui é para baixo, né? Porque o para baixo é y, x e y. Né? O z a gente pode até ignorar. É, só que para eu não precisar ficar colocando esses valores aqui, a gente pode fazer assim ó. Recebe um novo vetor 3.down. down e aí ele já faz a representação aqui para mim ó. Ele já entende que o down é essa direção, tá? Então a gente vai fazer isso aqui para todos eles. Então é só a gente que mudar o left, mudar aqui o right e vocês já vão entender por que que a gente está fazendo isso, tá? E aqui é o up. Como eu tenho o valor, né? Ele tá passando para mim ali um valor do do y e do x, né? Agora para eu fazer o movimento, eu vou multiplicar esse valor aqui pelo nosso passo para eu saber quanto que eu vou me mover. Então, por exemplo, né? A minha cabeça tá em zero, tá? Ela vai mover para a esquerda 0,6, tá? Então para a esquerda, é para a esquerda o valor é zero. Menos, é, menos um zero e zero. Se a gente pegar, eu vou abrir aqui um Excel só para a gente poder fazer um teste aqui, só para você entender como que vai funcionar isso, tá? Então é interessante a gente entender. A gente tem o nosso step que é 0,6, que é o quanto ele se move. Aí eu tenho ali uh, o meu movimento, né? O meu movimento ele tá da seguinte forma: eu tenho o x, o y e o z, tá? Aí a gente tem aqui, ó, left. É, o left é menos 1, 0 e 0. Basicamente, quando a gente fizer uma multiplicação de vetor, ele vai multiplicar uh, esse, cada valor desse pelo step. Então, basicamente, vai ficar assim: ó, esse valor vezes esse, esse valor vezes esse e esse valor aqui vezes esse. Então eu já sei que eu tenho que andar 0,6 para baixo. Então olha só, se eu vim aqui, ó, e eu mudar a minha cabeça aqui, ó, no, no eixo uh, uh, para a esquerda, desculpa, no x. Se eu vim aqui no x e botar menos 0,6, ele vai mover para onde eu quero, tá? Então é isso que a gente vai fazer. A gente vai multiplicar o vetor pelo passo. Então ele vai pegar o valor que tem em cada um dos eixos aqui. E aí ele vai dar o valor que a gente vai mover, tá? Então a gente vai fazer isso fora do case, obviamente, né? O case ali é só para definir o vetor. Então agora a gente vai fazer o seguinte, ó, next position, tá? vezes igual, então ele multiplica o próprio valor dele pelo step. Tá? Então, isso aqui ele está fazendo é a mesma coisa que dizer: pega o seu valor e multiplica por esse. E aí a gente já tem o valor aqui. Agora eu preciso fazer com que esse valor, né, eu preciso fazer com que esse valor seja atualizado na cabeça da cobra. Então, a gente vai pegar a nossa red position, né? head position, na verdade, red position, que é a nossa cabeça e a gente vai somar com a posição. Então mais igual next position. Por que, que eu estou somando? Porque ele vai pegar a posição que ele tem e vai somar com a nova posição. Então, por exemplo, é, ele está em 0, 0. A próxima posição é menos 0, 0, Então, esse valor mais aquele ali vai ficar menos 0, e, e aí assim ele vai andando a cobrinha. Agora a gente precisa fazer o seguinte. A gente precisa fazer com que isso aqui seja um looping. Então, depois de ele executar todos os comandos, a gente vai chamar a própria corotina aqui, ó. Então, eu vou inicializar ela mesmo. Então, start coroutine e aí inicializo ela aqui, ó. Esse comando start coroutine a gente também vai botar aqui no start do nosso do nosso game controller. E agora a gente já controla a cabeça, tá? Então se a gente vir aqui ó e a gente der play a, ele vai controlar a gente vai mover a cabeça a cada 0,2 segundos ele vai andar 6 na direção que está marcada aqui. Então olha só então, ele vai andando ali ó E aí se eu botar para cima ele vai para cima se eu botar para direita, botar para esquerda para baixo vocês estão vendo que está mudando ali ó e aí ele vai mudando a atualização. Sim é normal essa piscadinha, porque esse jogo ele é configurado igual se fosse celular, né? Então se eu colocar aqui 01, ele vai atualizar mais rápido, né? Ó então agora ele vai atualizar mais rápido, tá vendo ali? Aí se você quiser, você poderia, né? exagerar aí nas configurações você poderia por exemplo colocar que a cada 0.02 ele atualiza 0.05 por exemplo e aí ele vai ficar uma movimentação um pouquinho mais suave ó tá vendo então fica ao seu critério né você pode é, movimentar por exemplo né definir aqui para ele fazendo uma movimentação diferente de diferente né se você quiser fazer algo um pouco mais suave, mas no original é basicamente isso né? Eu vou colocar aqui 0,15 e aqui 0.6, que foi o que a gente já havia definido, né E aí ele já vai andando aqui ó, certinho é, a nossa cobra. Vamos aproveitar e vamos girar a cabeça para o lado que a gente quer, tá? Então a, aqui na rotação, a gente vai rotacionar no eixo Z, tá? Então para a esquerda Z é 0, Pra direita o Z vai ser menos 180 Opa deixa eu clicar na, na cabeça é menos 180 Ok para ele ir para virar a cabeça para direita para ele olhar para cima é menos é 90 Ok E para ele olhar para baixo é 90 tá então é isso que você precisa saber aqui a gente vai fazer isso lá na nossa, no nosso Movie Snake aqui ó a gente vai fazer a rotação da cabeça tá então, basicamente, a gente vai fazer aqui o seguinte, ó. .rotation recebe. E aí, nós vamos botar aqui um quaternion. Um quaternion.euler. Isso aqui a gente pode passar um valor de ângulo. Então, a gente vai passar os ângulos no Z. Então, para baixo, a gente viu que para baixo era. Era. Qual que era para baixo? Para baixo era 90? É, para baixo era 90. Então, a gente bota 90 aqui, ó. E aí agora é só ir substituindo. Para a esquerda é zero. Né? Para a esquerda é zero. Para a direita é 180. E para cima é menos 90. E pronto. Então agora a gente já está rotacionando a cabeça de acordo com a direção que a gente está se movendo. né? Bom, então para a gente poder fazer o movimento do rabo, a gente precisa ter acesso a ele. E como ele vai crescendo ao longo do jogo, a gente vai criar uma lista. Então nós vamos criar aqui. ó. Um public list, tá certo? Vai ser do tipo transform, tá? E aí nós vamos chamar de tail, ok? Então aqui vai ser o rabo da nossa cobra. Para o list ser acessível, você tem que ter o system collection generic aqui, tá? Se você não tiver o, o generic aqui, ele vai dar erro na sua lista, tá? Então saiba disso, beleza? Bom, então a lista, ela é como um array, ela é um, um parâmetro, ela é uma variável que eu vou poder ter vários objetos ali dentro. Vamos colocar primeiramente manualmente aqui uma cola, né, na nossa na nossa cobra. Então eu vou pegar aqui do meu pré vou jogar aqui na minha cena, né? Já ficou ali com 06, né? Vamos colocar aqui, ó, três três colinhas, tá? Vamos fazer uma cobrinha com três. Aí a gente vai vir aqui na nossa lista e a gente vai simplesmente jogar o rabo ali dentro, ó. Então a gente vai jogar os três elementos aqui, né? Então ele vai pegar os elementos para gente. A gente vai precisar criar ainda aqui, a gente vai precisar criar um parâmetro para a gente definir a última posição para que a gente possa movimentar, né? Então eu vou criar aqui um private vector3 e vai ser o meu last position, né? Que é a última posição que a gente se encontra, tá? Aí o que, que acontece? A gente vai fazer o seguinte. É, a gente já tem aqui a, a, a posição, agora ficou fácil. Aqui no movimento da cabeça, ó, quando a gente movimentar aqui, ó, antes da gente movimentar a cabeça, a gente vai vir aqui e nós vamos botar. Que o last position recebe o nosso position Então a última posição é a posição que a cabeça estava. Aí agora o que que a gente vai fazer? A gente vai fazer aqui um for it para a gente mover todos os rabos da cobra. né Um for each é para ele atualizar todos os elementos de dentro de um array ou de uma lista. Então eu vou fazer aqui ó, um for it transform vou chamar de t inteiro, né? Então, para cada elemento dentro do rabo, né, ele vai pegar, vai botar, vai chamar um elemento de t, a gente faz o comando, ele pega o próximo, bota no t, faz o comando e assim por diante, tá? Então, para cada elemento, a gente vai fazer o seguinte: nós vamos criar uma, um outro vetor 3 aqui dentro, vai ser o nosso tempo que a gente vai pegar a própria posição da do rabo tá da do elemento que a gente vai mover então a gente vai pegar o tempo o t position aqui do elemento que ele estava por que isso porque o como ele vai pegar do primeiro até o último elemento o primeiro elemento do rabo né então vamos lá vamos entender isso aqui aqui né quando a minha cabeça mover aqui ó opa então quando a minha cabeça fizer esse movimento aqui ó pá, o último, a última posição é essa aqui. Então o primeiro elemento do rabo vai para a posição que a cabeça estava. Mas esse aqui, ó, esse outro elemento do rabo, ele tem que ir para onde esse rabo estava. Então ele vai fazer isso aqui, e esse aqui tem que ir para onde esse elemento estava. Então ele vai substituindo as posições dessa maneira, beleza? Então, o que que a gente vai fazer aqui? A gente pegou a posição que o rabo estava, aí agora a gente move o rabo para a próxima posição para onde ele tem que ir. Então o nosso T-Position recebe o Last Position, então ele atualizou para onde ele tem que ir, que era para onde a cabeça estava. E agora a gente vai atualizar a última posição para a posição que o rabo estava. Né? Então para onde aquele que moveu, onde ele tava aí ele vem para cá e aí o próximo rabo vai para a posição que o anterior estava e é só isso para a gente poder é, fazer aqui o movimento do rabo da cobra, tá então se a gente vir aqui e a gente der play agora, a gente já tem então a nossa cobra né com o rabinho dela andando funcionando ali certinho. Olha só que legal, não né? Bem legal, bem maneiro mesmo. Então, se você vir aqui e colocar mais, né? Vamos colocar aqui mais três colas para cobra. Então, vamos botar aqui, ó. Botar o três, o quatro, o cinco, não importa, né? Ele já vai fazer o movimento certinho, ó. Então, agora a gente já tem o movimento da nossa cobra aqui certinho. Tranquilo, né? Bom, agora que a gente já tem isso, a gente já testou. A gente pode deletar todos os rabinhos da cobra daqui. Pode vir aqui no nosso tail botar zero, então não temos nenhum elemento é, no rabo nesse momento. Agora a gente vai fazer a questão de pegar a comidinha e ir aumentando o tamanho da cola, tá? Para isso, a gente vai precisar ter aqui, ó, dentro aqui do nosso game controller, nós vamos criar o prefab da comida. Então, vamos fazer aqui, ó, um public game object, opa, game object e aí eu vou chamar aqui de food prefab, prefab. Beleza? E aí ah, a gente também precisa ter o rabo, né? Então, public game object e vai ser o meu tail prefab. OK. Então vamos configurar esses dois valores aqui. Então ele vai aparecer aqui para mim. Então no food eu boto food, no tail eu boto o tail. A gente pode aproveitar Jogar o foodzinho na cena na verdade nem precisava do food prefab porque ele vai é, a gente só vai mover ele de lado aqui é interessante o seguinte: tá, quando você botar ele na cena, lembra que a gente fez o edit é, grid and snap settings? A gente botou 06 ali. Isso aqui é importante porque agora ó, eu vou colocar ele aqui na posição 0. Aí segura o control e você vai posicionar ele no local correto, né? Isso se você usar o control, isso significa que a sua cobra sempre. Vai passar certinho aonde a comida estiver, beleza? Então, para a gente poder fazer esse procedimento, a gente vai fazer o seguinte: nós vamos criar um outro script agora. Esse script vai ser o que a gente vai colocar na cabeça da nossa cobra, tá? Então, o nosso script read você pode dar o nome que você quiser. Esse script ele vai verificar a colisão com a, os objetos, né? Seja com o rabo ou com a, opa, não é no food, é aqui no hide com a comida ou com o próprio rabo ou com a arena, né? Que a gente ainda vai fazer para poder determinar o que, que vai acontecer, tá? Então a gente vai fazer o seguinte: vamos abrir já o script aqui no game controller, tá? Que é o nosso script principal. A gente vai criar um método aqui, ó. Nós vamos criar aqui um novo método. Ele vai se chamar public void it, né? De comer, tá certo? Então quando eu comer, o que, que eu quero que aconteça? Aqui no rede na cabeça da cobra, a gente vai fazer o seguinte: nós vamos colocar aqui para eu ter acesso ao game controller. Então eu vou fazer ele público. Eu poderia fazer privado e buscar ele via script, mas eu vou fazer ele público. Game controller e eu vou chamar de game controller, beleza? Na verdade, a gente pode colocar aqui com G minúsculo só para diferenciar, tá? Daí a gente vai aqui na nossa unit para a gente poder configurar isso, né? Então ele vai aparecer aqui, eu vou arrastar o meu game controller para cá, beleza? Eu poderia fazer isso aqui usando um find object, mas eu vou fazer dessa forma aqui que é mais simples. Aí agora aqui o que a gente vai fazer? Vamos apagar todos os métodos que a gente tem aqui e nós vamos chamar um método de colisão. Então void. É, on trigger é, enter 2D, tá? Aqui essa variável, esse parâmetro, eu gosto de renomear para col. E a gente vai fazer o seguinte teste. É, nós vamos testar se a gente está colidindo. Então nós vamos fazer um switch. Aí nós vamos pegar o objeto que eu colidi, GameObject.tag Então nós vamos testar a tag, tá? Caso a tag seja food, o que é que vai acontecer? caso não seja food, a gente vai fazer depois o outro comando. Então, se eu colidir com um objeto que se chama food, a gente vai pegar o nosso game controller, opa, nós vamos pegar o nosso game controller que a gente tem acesso ali em cima, e nós vamos chamar a nossa o nosso método eat. Então, quando eu colidir com a comida, ele vai chamar o método comida. Então, repara que eu botei como on trigger enter. Então, certifique-se de que Uh, a sua comida esteja marcada como um trigger aqui o colisor e esteja na tag food tá certo e aí a gente vai testar isso aqui fazendo o seguinte lá no game controller vamos dar um print aqui e vamos escrever aqui ó comeu para gente indicar que a gente comeu uma pecinha de comida tá então vamos ver o que, que vai acontecer né então se você olhar aqui o seu console quando eu colidir com a bolinha de comida, ele vai escrever ali, ó, comeu, beleza? Então a gente já sabe como identificar que a gente comeu. Então agora a gente vai fazer com que o rabo da cobra cresça, tá? Para isso, a gente vai fazer o seguinte: nós vamos, vamos fazer um vetor 3 que nós vamos chamar de tail position, ou seja, a posição do rabo, né? É, que vai ser basicamente a posição da última parte da, da cobra, né? E aí nós vamos inicializar ele aqui como a posição zero, tá? E aí aqui a gente vai fazer o seguinte: a gente precisa saber se a gente já tem alguma algum rabo ou não. Então eu vou ver dentro da minha lista que a gente criou aqui, ó, dentro do meu da minha lista tail, eu vou fazer uma contagem de quantos rabos tem ali. Então, se Uh, tail, né? opa, se tail.count, ou seja, a contagem de, eleme de elementos for igual a zero, ou seja, não tiver nenhum. Uh, é... Na verdade, a gente pode fazer assim, ó. A gente pode botar se for maior que zero, né, o que, que vai acontecer, e a gente pode botar a posição inicial aqui, a gente pode botar o read position, tá? Então, se não tiver read.count, por que, que ele não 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 pegou? Eu coloquei com H, ah, eu coloquei com H maiúsculo, tá? Então aqui, ó, read position, né? Então se ele, a gente inicializa ele como a posição da cabeça, caso a posição, ele já tenha algum rabo dentro dele, não seja o, o não é, não seja só a cabeça, então a gente vai botar aqui que o nosso tail position Recebe, e aí nós vamos botar o último é, elemento da lista, tá? Então nós vamos pegar aqui, ó, o nosso tail, e aí aqui a gente vai colocar o nosso é, tail.count menos 1, que é para eu pegar a última posição, tá? Por que menos um, Patrick? Porque o array, a lista, ela começa com o índice 0, então se eu tiver um elemento ali dentro, o índice dele é zero. então um menos 1. -1 0, então ele já vai pegar a posição certinha, tá? Aí agora o que que a gente vai fazer? Agora nós vamos criar aqui um objeto temporário, tipo GameObject, vou chamar de temp e eu vou instanciar. Então, eu vou usar o comando instantiate. E aí eu vou pegar o meu tail prefab, que é o rabo da cobra. Aonde que eu vou instanciar ele? Eu vou instanciar ele no Tail Position. Ok? E aí a gente coloca aqui Transform Local Rotation, que é obrigatório nesse caso aqui. E aí ele vai instanciar então a nova, a, o novo pedacinho da cobra na posição que a gente determinou aqui. E agora eu preciso adicionar ele na lista. Então eu vou aqui no Tail. Ed para adicionar na lista e eu coloco aqui o meu temp, e é só isso, tá? Então quando eu comer, a minha cobrinha já vai a, aqui: temp.transform, tá? Porque a nossa lista é de transformes, né? E aí pronto. Então agora, quando eu é, pegar a bolinha amarela, ele vai adicionar uma colinha no meu na minha cobra. Opa, <laughs> eu tava controlando com as setas, mas a gente fez com o WASD, né? Então olha só que legal. Então, à medida que eu passar pela bolinha amarela, ele vai crescendo o tamanho da minha cobra, né? Como a gente ainda não fez a opção de morrer, eu posso ficar aqui comendo infinitamente, né? Indo e voltando, ó. Eu posso ficar indo e voltando. Vocês já estão vendo ali no lado o tamanho que a cobra está ficando, ó? Olha só que legal, né? Então, ficou bem legal. A gente já está adicionando aqui o rabo da cobra bem legal obviamente a gente precisa mudar a posição da bolinha quando a gente comer mas antes vamos fazer ele morrer né é, então o que, que a gente vai fazer nós vamos colocar na, no tail né então a gente vai, pode colocar aqui no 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 prefab do tail a gente pode botar a tag é, tail né então vamos criar uma tag aqui vamos chamar essa tag de tail beleza e aí olha só o que, que a gente vai fazer Vamos colocar aqui, né? Tag tail. E aí, quando a gente colidir com o um objeto com a tag tail, então aqui ó. Então a gente vai colocar aqui ó, no script da cabeça que quando a gente colidir com o rabo, a gente vai dar uma mensagem aqui, ó. Morreu. Só pra gente ver que a gente morreu, né? E aí a gente pode depois é, programar esse comando. Então, olha só o que vai acontecer. Assim que eu pegar a comida, ele já deu a mensagem morreu. Por quê? Porque quando ele instanciou a, o rabo dentro, né, da posição da cabeça, ele entrou em colisão e aí ele morreu. Então, como que a gente vai resolver isso, tá? A gente vai pegar lá no nosso prefab aqui do rabo e nós vamos desligar o colisor aqui, ó. Box Collider, tira o colisor, desliga ele aqui. E aí, no movimento do rabo, tá? Quando a gente for movimentar o rabo aqui, ó, a gente vai ligar esse colisor. Então, quando a gente for fazer essa, essa. o movimento dele aqui, ó. Então, quando a gente for movimentar, a gente vai ligar o colisor. Então, basicamente, eu só preciso pegar o meu temp, que é o meu objeto, né? Que é a, a, o rabo propriamente dito. Na verdade, o T. Então eu vou pegar aqui, ó, t. ponto Get Component. Aí a gente vai pegar aqui o nosso Box Collider 2D. Então, nós vamos pegar ele aqui. Abre fecha parênteses, enable recebe true, tá? Ponto enable igual a true. Ah, Patrick, mas usar get component em tempo de execução, blá blá blá, não sei o que, performance. Sim, realmente não é o tipo de coisa uh, que normalmente se faz, mas esse aqui é um jogo que não, não vai ter nenhuma perda de desempenho por causa desse comando aqui, tá certo? Então não se preocupe com isso, tá? Bom, então agora, né? Agora, quando a gente pegar a comida, vocês vão ver que ele já não vai escrever a mensagem morreu ali logo que eu pego ela, ó. Então eu consigo continuar jogando aqui, ó, sem morrer, mas se eu botar para a esquerda que eu bater no meu próprio rabo, aí eu morro, beleza? Então agora já tá funcionando, a gente só precisa então agora mudar a comida de posição, beleza? Para gente fazer isso, a gente precisa ter uma ideia de qual é o tamanho da nossa arena. Para isso, eu vou botar essa comida aqui na posição 0 e 0, tá? É, vou, te, vou desligar a cabeça aqui só um pouquinho. Então, olha só, ele tá na posição 0. Aí você conta quantos para a esquerda tem. Então, olha só.

22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Então, são 29 uh, quadradinhos de largura. E eu já sei que tem 15 de altura. Então, um, é, se a gente for lá embaixo, né? Ó, tem que ser aqui, ó. Não pode ir muito para baixo, porque senão ele vai comer metade da tela, né? Então, aqui, ó. 1, um, 2. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15, tá? Então são 29 por 15. Então nós vamos criar uma, uma configuração aqui. Nós vamos criar aqui uma, uns parâmetros, né? Ó, Public cols, né? É, public int cols. Quantas colunas tem? Já vou botar aqui 29. É, public int rows, né? Linhas, já vou botar aqui 15. Beleza? Agora a gente só precisa fazer uma matematicazinha para pegar a, a posição. Por exemplo, se a gente tem 29 de largura por uh, 15, né? 19 de altura, quanto foi que a gente falou? 15. Então vamos supor que a gente vai sortear o número, sei lá, menos 3 e, e 1. E aí você vai calcular em que posição. Né, em que posição que essa comida estaria, beleza? Então nós vamos criar um novo método aqui, ó. Vamos chamar de void setFood, que é para dizer onde que a comida vai estar, beleza? E aí aqui a gente vai fazer o seguinte, ó. Nós vamos criar uma variável x que vai ser a posição inicial, aonde uh, uh, que ele vai ser instanciado no x, beleza? E aí o que, que a gente vai fazer? Presta atenção nisso aqui. Nós vamos fazer um randômico, então random.range, e aí a gente tem que passar um valor mínimo e um valor máximo, tá? Aí o que a gente vai fazer? O valor mínimo a gente vai pegar a quantidade de colunas que a gente tem menos um e vai dividir por dois. Como assim, Patrick? Não entendi. A gente tem 29 colunas, certo? Se eu pegar esse número aqui, menos 1, vai dar 28. Se eu pegar isso aqui e dividir por 2, vai dar 14. Então. Eu vou ter o valor uh, mínimo né? e máximo que eu posso ter. Então, eu vou ter menos 14 para um lado, menos 14 para o outro. Por exemplo, supondo que dê menos -14, tá? 14 e eu multiplicar isso aqui pelo 0,6, a gente vai ter a posição menos 8,4. Então, se eu vim aqui na minha comida e botar menos 8,4, ele vai ficar no máximo que ele pode ficar à esquerda, beleza? A mesma coisa se Positivo. Se der positivo, ele vai dar 14, e aí ele vai ficar esse número positivo, 8,4, então ele vai dar certo. Então a gente vai pegar o total de colunas, diminuir um dividir por 2, tá? Então presta bem atenção nisso aqui. Aí o mínimo a gente vai usar aquilo que a gente já acabou de falar, né? Então eu vou pegar o número de colunas menos 1, um, tá certo? E vou dividir por 2. Só que existe uma regra na aritmética, né? Que divisão e multiplicação acontece antes de adição e subtração. Então eu preciso que essa, essa... Operação aqui, ó, aconteça antes da divisão. E aí aqui a gente vai multiplicar por menos um porque eu quero que seja negativo, tá? E aí para o outro lado a mesma coisa, com menos um, né? E aí divide por 2, tá? Então aqui ele vai determinar o valor, o sorteio, o valor mínimo e o valor máximo, tá? Então eu poderia ter feito até as variáveis separadas ali, mas aqui ele determina o valor mínimo, conforme que a gente viu ali no Excel, e aqui o valor máximo. Para o Y a gente vai fazer exatamente a mesma coisa. Então a gente só vai mudar aqui, que ao invés de linhas vão ser as... as a em vez das colunas vão ser as linhas, né? então rows. E agora a gente só precisa definir a questão da posição. A gente havia definido o prefab do food, mas não precisa. Aqui a gente vai determinar, fazer um transform. E aí, opa, aqui era o, o tail prefab, peraí. Eu tava, apaguei errado ali, né? Então, aqui ó, em vez de food prefab, aqui vai ser um transform food beleza E aí você vem aqui no seu no seu é, game controller e a gente vai colocar aqui então Opa tá com algum erro aqui não uh, aqui ó food aí é só a gente colocar a nossa comidinha ali e pronto tá aí agora a gente precisa mover ela de acordo com o que a gente calculou aqui ó então o nosso food. .position recebe um novo vetor 2, tá e aí é só a gente passar x e y. Aí aqui tem um detalhe, né? Eu tenho que multiplicar isso aqui pelo step, tá? Que é para ele ficar na posição certinha, beleza? E pronto. Então agora quando a gente coletar a comida, né? Então quando a gente coletar a comida, ele vai chamar o comando set food. Então, se a gente pegar ele aqui, ó, quando a gente come, a gente chama ele aqui, ó. E no início do jogo, no start, você pode botar o set food aqui também, para que ele instancie a comida, né, numa posição aleatória. Então, se a gente der play aqui, ó, a nossa comida já vai para uma posição e a partir do momento que eu pego ela, ela já vai para outra posição e a nossa cobrinha já vai aumentando de tamanho, né? Olha só que legal! Mas ficou bem legal isso aqui. Aí o jogo está praticamente pronto, né? Então a gente já tem aqui a mecânica. Se você quiser aumentar a velocidade da cobra, etc, né? Tudo isso é só você mudar as configurações. Agora a gente precisa fazer esse morreu ali, né? Então quando a gente colidir com o próprio, com a própria cola, a gente pode fazer o seguinte: time é... ponto ponto Recebe zero. Vamos ver o que, que vai acontecer. Isso aqui é para ele pausar o jogo, né? Então quando a gente colocar dessa forma, ele tem que pausar, tá? Deixa eu ver aqui. Ó, pausou. Então a gente morreu. Seria o nosso game over, beleza? E aí, para finalizar, é a. A nossa gameplay aqui, a gente pode desenhar a arena, né? Então eu vou pegar aqui, ó, vou pegar do, do próprio Tail mesmo, tá? Vou jogar um Tail, até porque ele já tem a tag, que é o que eu preciso. Ligo aqui o Box Collider, vou levar ele para cima, ó, um acima do, do, do que ele pode ali, e aí aqui nesse caso eu vou redimensionar para ficar mais, mais largo que a minha tela. Vou mudar a cor aqui de pra preto. E aí agora eu vou duplicar, vou levar lá para baixo. Ok. E aí, opa, eu não dupliquei na verdade, né? Agora sim, vou duplicar, vou levar lá pra cima. Vou fazer a mesma coisa agora com as laterais, né? Então, nesse caso aqui, ó, é... Deixa eu, opa. Vamos botar aqui, ó, 0,5 de volta. Aí levo ele ali pro ladinho. Não, para pra ele pegar aonde ele tem que ficar. Vamos só aumentar aqui o tamanho, duplica, leva lá para outro lado. E aí o que que vai acontecer, né? Ó, a gente ainda vai ajeitar, obviamente, né? Mas se a gente bater na lateral, ele vai morrer, tá vendo? Então a gente já tem a nossa arena pronta. Aí aqui o que que a gente vai fazer, ó? Eu vou aumentar esse tamanho de baixo aqui, vou aumentar um pouco mais. E aí na posição da câmera que você consegue visualizar ali, ó na posição da câmera, eu vou colocar ela um pouco mais para baixo, para deixar a linha preta basicamente igual em todas as dimensões, tá? E aí a gente vai ter um pouquinho mais, né, um pouquinho mais do lado embaixo, né? Então, olha só, bom vamos complementar o jogo aqui para ele ficar ainda mais legal esses essa esses objetos que a gente usou como parede eu vou renomear eles aqui para wall né para parede mesmo e agora a gente vai colocar um canvas para a gente colocar nossa pontuação atual e até mesmo um recorde né e fazer uma tela de início e fim para o jogo tá então a gente vai colocar aqui ó um canvas então user interface aí você vai botar um canvas que é um objeto para fazer a hud Aí nós vamos colocar aqui, ó, Screen Space Overlay. Nós vamos mudar para câmera. E aí eu vou jogar a minha câmera aqui dentro. E aí aqui, ó, aqui tem algumas coisas muito importantes, tá? Como o meu jogo ele tá ah, em 16 por 9, eu vou colocar aqui, ó, é, Scale Screen, é, With Screen Size. E vou colocar aqui então 1920 por 1080, que é uma resolução 16 por 9, tá certo? E agora a gente vai colocar algumas informações de texto para ser a nossa pontuação e o nosso recorde, tá? Então o que, que a gente vai fazer? Vamos colocar aqui, ó, um text, tá? Esse texto, né, deixa ele aparecer ali. A gente vai colocar ele lá no canto inferior direito, tá vendo aqui, ó? Então eu vou mudar o pivô dele aqui para 1, para ele ir o lado esquerdo e para zero para ele ir para baixo, e aí se eu mudar aqui, ó, ele já vai ficar lá no cantinho aonde eu quero. Eu vou mudar a a cor do texto aqui para branco né então a gente vai vir aqui eu vou mudar a cor do texto para branco Tá certo vamos escrever aqui ó é 999 Tá certo Ah, um detalhe tá vendo que a gente não tá vendo ele a gente não tá vendo porque quando a gente colocou na câmera ele tá no default e o order lei tá zero então eu vou botar aqui ó 999 para garantir que ele fique na frente dos elementos aqui do jogo tá então aqui eu vou colocar como sendo o meu score, tá certo? Que basicamente é o tamanho da minha cobra. Vou aumentar o tamanho aqui então desse desse objeto aqui, tá? E aí o que que a gente vai fazer? Ó, vamos aumentar o tamanho da fonte, tá? Vamos botar aqui, ó. É, vamos aumentar aqui o tamanho da fonte. Eu vou botar ele alinhado é, à direita, tá? Aí a gente pode até colocar aqui, ó. É, vamos colocar aqui por exemplo score um Dois pontos, e aí ele vai dando a pontuação, e aí o númerozinho vai indo para o lado, né? Então vamos começar aqui com o zero, tá? Aí aqui, para ele não ficar tão lá embaixo, eu vou mudar aqui um pouquinho a posição dele, ó. Então eu vou pegar aqui o meu score, vou botar aqui um pouquinho para cima, um pouquinho para a esquerda, daí a gente pode vir aqui, ó, menos 10 e 10, aí ele já ficou ali posicionado bonitinho. Tá certo? Então esse aqui vai ser o meu score, né? Vamos colocar aqui, ó, um txt underline score. Beleza. Aí a gente pode colocar o nosso recorde, né? Então eu vou duplicar esse objeto. Vamos colocar aqui, vamos chamar de record tá? E aí eu vou mudar aqui, ó. Vou botar ele alinhado agora à esquerda. Vou mudar o pivô aqui, ó. De 1 para 0, tá certo? O texto eu vou botar alinhado à esquerda. E aí agora é só botar aqui, ó, 10, tá? E aí nesse caso aqui, eu vou mudar a cor aqui para amarelinho, né? Então vamos mudar o texto para amarelo. E aí eu vou chamar aqui de High Score. Então High Score e aí a pontuação que a gente tem então basicamente quando a gente der play aqui no nosso jogo a gente vai ter aquela informação lá embaixo ó, do score e do high score tá então obviamente a gente quer gravar essas informações né então a nossa pontuação a gente vai aumentando Conforme a gente vai jogando, e o high score a gente salva quando a gente perder o jogo, tá? Então vamos lá no nosso game controller, tá? A gente vai precisar ter acesso ao user interface, então aqui em cima no Unity Engine a gente vai adicionar o user interface e nós vamos criar aqui dois campos de texto, então public text. Aqui a gente vai ter o nosso txt score e aí, obviamente, eu vou ter o meu txt. High score, tá certo? Belezinha. Aí o que a gente vai fazer, tá? Uh, você pode colocar a pontuação, por exemplo, a, cada, a cada, cada bolinha de comida, a gente vai aumentar a pontuação em 10. Então eu vou colocar aqui, ó. Vamos fazer uma variável private int. Que vai ser o meu score propriamente dito. Então, cada vez que eu pegar uma comida, cada vez que eu der um hit aqui, a gente vai atualizar o nosso score. Então a variável score mais igual. E eu vou botar a pontuação 10. Se você quiser colocar mais, você bota. E aí agora a gente pega o nosso TXT, é, txt score. Ponto text. Recebe. Aí nós vamos botar ali o nosso score, né, que é a nossa variável ponto .toString. Beleza? Então, cada bolinha de comida que eu pegar, ele vai atualizando ali a minha pontuação. Obviamente que eu preciso colocar esses dois campos aqui, né? Então, vamos botar o score e o high score. Vocês vão reparar que quando eu pegar a primeira bolinha de comida, ele vai sumir ali e vai ficar só 10, né? Ó, apareceu o número 10, agora vai aparecer o número 20 e por aí vai. Eu quero que apareça a palavra score. Então, a gente vai escrever aqui, ó, score, dois pontos e aí concatena usando o mais. Então, ele vai juntar a palavra com a pontuação. Então, vamos lá. Então, quando a gente é, for pegar agora, ele vai aumentando ali, ó, e vai botando para o ladinho, né? Vai ficando bem legal à medida que a gente for fazendo a pontuação. Bem bacana, né? Então a gente já sabe que ele vai marcando. Agora a gente tem que fazer a questão do high score, que é quando eu morrer a gente salva a nossa pontuação mais alta, tá? Então para isso a gente vai fazer o seguinte: nós vamos criar uma variável aqui, nós vamos criar aqui uma variável private int high score, tá? E aí nós vamos fazer aqui, ó, é, quando no start nós vamos botar que o high score a gente vai ler uma variável salva no sistema. Então, nós vamos colocar aqui, ó playerprefs.getInt Vamos chamar, pegar uma variável chamada highscore. Então eu estou lendo essa variável e ele vai armazenar aqui. Como ele vai estar zero, porque a gente ainda não jogou, não tem problema. Aí a gente já vai aproveitar e vai atualizar o txt highscore.text, recebe. Nós vamos botar aqui, ó, high é, high score, né? dois pontos, com catena com a nossa variável high score ponto to string. beleza. E aí, agora, quando a gente morrer, né? quando a gente der o, o game over, então nós vamos criar aqui uma, uma, um métodozinho: é, public void game over. Então, agora, quando a nossa cabeça colidir com o tail, a gente vai chamar o nosso game controller ponto game opa game control oh meu deus é com g minúsculo game controller ponto game over Então a gente vai chamar aquele método lá. E aí quando a gente chamar o game over, a gente vai obviamente fazer o time ponto é, time scale recebe zero, que é para ele parar o jogo. E agora a gente vai fazer uma verificação se o nosso score é maior que o high score. Então, se score for maior que high score, então a gente vai salvar o high score. Player int qual é o nome da nossa variável? A gente vai pegar a mesma que a gente pegou aqui no começo para não ter erro, ó, é no, no no player pref aqui, ó. Então a gente vai salvar aqui, ó. Então nós vamos pegar esse valor e nós vamos salvar o valor do score que a gente tem ali. Então toda vez que eu jogar ele vai trazer para mim a minha pontuação mais alta, tá? Então vamos testar. Óbvio que ainda falta a questão do botão, jogar de novo etc, né? Então, olha só, ele começa com zero. Então eu vou vir aqui, vou pegar uma bolinha, vou. É, engraçado que ele não morreu, né? Ó, morri, morri com 20. Então agora, quando eu der play, eu já vou começar com 20 no high score, olha lá, ó. Então meu, a minha pontuação máxima é 20. Então agora, se eu morrer aqui, ó, é. Engraçado que ele não morre quando só tem uma, um rabinho, né? Ele só morre quando tiver dois, que engraçado. Ó, morreu com 20, então não vai mudar em nada, né? Mas bem, então a gente já tá salvando o nosso recorde. Agora a gente falta fazer uma tela de uh, play, né, pra gente jogar, e uma tela de game over. Então agora a gente vai fazer uma tela de título, né, e uma tela de game over. Vamos começar com a tela de game over. Então aqui no nosso próprio canvas, tá? Eu vou colocar aqui um painel. Então nós vamos botar aqui um, uma, um painel e aí esse painel a gente vai colocar como imagem aqui do background dele a gente vai botar o nosso square branco aqui ó tá isso aqui ele vai fazer com que ele não tenha uma bordinha suave e aí eu vou obviamente colocar ele aqui como preto e a gente pode colocar a questão aqui ó da, da, da cor no máximo. Aí você reparou que ele tapou aqui os nossos high score, e etc. Então eu vou pegar esse painel e vou levar para cima aqui, ó. Então essas informações elas vão continuar ainda uh, na frente. Eu vou aproveitar, vou diminuir a cor aqui, ó. Vou mudar um pouquinho a, a cor aqui. Na, na verdade não muda, né? Porque eu queria que ele. Que ele ficasse atrás ali do preto, né? Mas tudo bem, isso aqui já vai ser o suficiente. Aí a gente vai colocar dentro desse painel aqui, ó. Vamos chamar de Panel Game Over, tá? Então aqui a gente vai colocar dentro dele um texto. Então vou botar aqui um text. Vamos escrever aqui, ó: Game Over, beleza. Aí você pode aumentar aqui o tamanho dele, você pode botar imagem, você pode botar o que você quiser, tá? É, vamos colocar aqui ó zero e zero para ele ficar centralizado vou mudar a cor aqui ó do texto vamos mudar vamos mudar a cor aqui vamos botar um sei lá vamos botar um tom aqui puxando pro, pro vermelho tá e aí obviamente vou aumentar aqui o tamanho e aqui vou botar centralizado ali também vamos escrever tudo em maiúsculo né game over Beleza? E aí, o que, que acontece? A gente vai colocar aqui nesse nessa tela de game over, vou até botar esse texto aqui um pouquinho mais para cima. Eu vou botar um botão aqui e jogar novamente, tá? Então eu vou vir aqui, ó, vamos botar um botão, então, button, ok? E aí, nesse botão, a gente vai aumentar o tamanho dele aqui, tá certo? Vou posicionar ele aqui ó, em 0 e 0. E aí, vou só baixar ele aqui um pouquinho. Tá? vou baixar ele aqui um pouco e aí a gente vai vir aqui ó no texto do botão nós vamos botar aqui ó é, jogar Opa jogar novamente novamente beleza aumenta o tamanho muda a cor faz o que você quiser aí tá eu vou deixar eu vou fazer esse, esse botão aqui ó vamos mudar a cor dele para um tonzinho de verde clarinho Vamos pegar aqui um tomzinho de verde. Eu vou deixar vou deixar aqui, vou botar só esse texto em negrito. Né? Então vai no botão aqui, aqui no normal, botar Bolt. Pronto. Então eu tenho aqui o meu BTN é, Jogar. Vamos colocar aqui ó, BTN Play. Pronto. Então essa aqui é a nossa tela de Game Over. Então esse painel Game Over aqui, ó, a gente vai agora desativar ele clica nele, vem aqui no Game Object e desativa, tá? Aí o que, que a gente vai fazer? Lá no nosso Game Controller a gente vai criar dois painéis, tá? Então, nós vamos criar aqui ó, é, public Game Object e aí nós vamos chamar aqui de Panel Game Over. E aí, eu vou aproveitar e já vou fazer o panel título, tá? Então, vamos fazer aqui o panel title. Apesar de eu ainda não ter ele, mas eu já vou deixar ele pronto, tá? Aí, o que, que a gente vai fazer? Aqui no game controller, lá no game over, vou botar ele aqui. Aí, quando a gente chamar o game over, olha que legal. Quando a gente chamar agora o nosso método game over aqui, a gente também vai ligar o nosso painel. Então, painel game over, set active true. E aí, quando eu morrer, ele vai abrir aquela tela preta ali, escrito Game Over, com o botão jogar novamente. Então olha só, eu vou vir aqui, vou pegar, e aí, quando eu morrer, ele vai abrir aqui, ó, Game Over. Aí eu vou clicar para jogar e eu quero jogar novamente. Pra gente jogar novamente, a gente simplesmente vai reiniciar a cena, tá? Então, a gente vai vir aqui, ó. Vamos criar aqui os botões, né? É, vamos criar aqui um, um na verdade, na verdade eu não vou colocar para reiniciar a cena porque se eu reiniciar a cena ele vai aparecer a tela de título de volta né? Então a gente vai ter que é, definir né, a posição inicial, etc. Então nós vamos fazer aqui ó é, public void jogar esse aqui vai ser o nosso botão jogar. Quando a gente clicar em jogar a gente vai colocar o seguinte: Uh, painel game over Vamos botar aqui ó. Painel game over Panel game over set active Falso O título também tá Ah, mas a gente ainda não está usando Não tem problema Set active falso também Aí a gente vai aproveitar Nós vamos colocar a cabeça da cobra uh, read.position Recebe Vector3.0 para ele ir para o meio da cena, né? E aí, obviamente, nós vamos chamar aqui o comando set food e, obviamente, vamos zerar o score. Então, score recebe zero. Uh, txt score res, é, ponto text recebe score, né? Score uh, dois pontos, vamos botar assim, ó, zero. Então, ele vai atualizar para a gente ali, beleza? Bom, então agora vamos testar isso. Para isso a gente vai clicar lá no nosso botão, no btn play. Aqui no on click, vou botar um maisinho, vou jogar o game controller aqui e vou chamar o método jogar, tá? Vamos ver o que que vai acontecer, né? Então vamos ver aqui, ó. Vamos pegar lá a comida, ficou num lugar bem perigoso. É, vamos pegar aqui, vamos pegar mais uma para gente bater o recorde, né? E aí, ó, morri. Aí quando eu clicar em jogar novamente, né, ele vai. É, deve começar o jogo de novo. Demos, tivemos um problema porque a gente ainda não tem o painel título, tá? Então esse painel game over eu vou duplicar. Vou chamar ele de painel título, painel title. Beleza? Aí a gente só vai substituir aqui o texto, né? Em vez de game over, nós vamos chamar de Super Snake. Beleza? E aí, no lugar de jogar novamente, nós vamos botar a palavra jogar. E o resto continua igual, tá? E aí, aqui no game controller, a gente bota o painel title ali, ó. Belezinha. Então agora vai funcionar, tá? Então olha só. Então a gente vai vir aqui, vamos lá, vamos morrer. Quando eu clicar em jogar, ó. Ah, faltou um detalhe. A gente tem que voltar ao time scale né? E aí a gente vai botar aqui, ó. Uh, time ponto Time scale recebe 1. Um. e aí tem um detalhe eu não sei se você reparou mas a cobra começou já olhando para baixo então a gente tem que reiniciar também para o lado que ela vai olhar então uh, a gente vai colocar aqui ó Direction recebe é, como é que a gente colo é move Direction né Move direction recebe direction left, e aí, obviamente. Opa, left, e obviamente a gente vai girar a cobra para o lado que ela tem que estar, tá, né? Então, read.rotation né? recebe um quaternion.euler, e aí aqui, new vector tree, e aí 0, 0, 0, né? Olhar para a esquerda. Agora sim. Então, na verdade, é, a gente ainda falta só uma coisa, né? Falta só programar para o jogo de fato começar, né? Então, olha só que legal. Então, agora quando eu morro, morri, que eu clicar em jogar novamente, ó, o jogo já começa. Tá com o meu high score é, aparecendo ali. Agora só tem um detalhe, né? Ó, tô com 40, quando eu morro, ele tem que atualizar o meu high score, tá? Então. A gente vai colocar aqui no game over quando a gente ganhar aqui o high score a gente também vai pegar o nosso txt uh, high ponto text, e nós vamos atualizar ele para né é, vamos chamar a gente pode até colocar assim ó já que ele vai gravar né new né high score na, new high score e aí concatena com o score né ponto to string. olha só que legal né e aí quando a gente der play aqui de volta, né? Quando a gente der play aqui de volta, a gente vai atualizar. Uh, na verdade, eu acho que no está start... ah, não, a gente tem que atualizar aqui, ó. Então, txt high score recebe e aí aqui, ó, high score, né? Dois pontos e aí a nossa variável high score, né? Concatena aqui com a variável highscore.toString. Só que aqui tem um detalhe, né? Eu tenho que pegar ela, ler ela de volta, né? Então, lembra lá do start que a gente tinha aqui, ó? É, a gente vai ler ela de volta aqui, ó. Muito bem, ó. Vamos pegar ali. Vamos fazer o. Vamos bater o recorde, né? Vamos ver se a gente vai conseguir. Óbvio que a gente vai, né? Ó, 50, e aí, agora quando eu morrer, ó, New High Score, 50, e aí quando eu boto para jogar novamente, ó, ele já começa a pontuação. Ah, temos um problema, ó, temos que zerar o tamanho da cobra, porque a gente já tá começando com a cobra grande. Então, é, quando a gente clicar em jogar aqui novamente, a gente também tem que limpar o tamanho da cobra. Então, a gente simplesmente vai pegar o Tail.Clear, Tá? Então a gente vai zerar aqui a cobra e aí o que, que acontece? Esses rabinhos da cobra eles já vão estar na cena. Então olha só uma coisa que vai acontecer, né? Então vamos pegar aqui e aí eu vou morrer e aí quando eu morrer ele vai limpar a lista, mas os rabos da cobra ainda estão lá, ó. Então a gente tem que tirar eles da cena. Então antes de dar o clear a gente vai fazer o seguinte: uh, for each é Transforme T em Tails, né? igual que a gente já fez antes, né? E aí a gente vai simplesmente destruir todos eles, tá? Então destroy T.gameObject. Pronto. E aí depois limpa a lista. E aí, com isso, a gente vai tirar todos os objetos que a gente tiver instanciado de rabinho da cobra, né? Ó. Então a gente vai clicar aqui. E aí, quando a gente morrer. Ele vai, quando eu clicar em jogar novamente, ele vai tirar os rabos da cena e a gente começa de volta do zero. E agora, para fechar, a gente só precisa colocar aqui a nossa tela de título, né? Então, vai no, no, vai no seu canvas. Habilita aqui a tela de título. O jogo já vai estar tá desse jeito. Só que agora tem um detalhe, né? É, no nosso start. No nosso start aqui, ó, a gente vai colocar o time. Ponto, é, vamos colocar aqui, ó. Time.timescale recebe zero. O jogo começa pausado, né? Então, olha só que legal. Então a gente tem aqui, ó, Super Snake. O jogo vai começar pausado, então a nossa cabeça tá paradinha ali. Quando eu clicar em jogar, a gente começa o jogo, então funcionando aí perfeitamente. Beleza? Então a gente morre aqui, jogar funcionou. Quando eu paro, boto para jogar de volta. E aí você pode caprichar aí na sua tela de título. Beleza? Então tá aí Super Snake para você, seu joguinho aí. Uh, inspirada aí nos clássicos do celular. Muito bem, se você chegou até aqui, é porque você já assistiu o nosso tutorial inteiro aqui do Super Snake, então ficou muito legal esse projeto. Se você quer se aprofundar e se tornar um desenvolvedor profissional, Acesse o meu site, esse aqui, ó, aprendaunity.com.br e torne-se um desenvolvedor de jogos profissional. Eu estou com matrículas abertas para o Aprenda Unity Pro, que é o meu curso de desenvolvimento todo focado em 2D, apesar de a gente ter alguns projetos em 3D, e quem for aluno do Aprenda Unity Pro já tem acesso ao Aprenda Unity Pro 3D com um desconto aí de 60% até o dia 15. E se você não sabe do que se trata, ou aprenda Unity Pro 3D. Eu vou te mostrar um vídeo de uma das aulas que a gente tem dentro do curso. Muito bem, então esse aqui, ó, é um dos projetos do Aprenda Unity Pro 3D, um jogo aí inspirado em jogos de terceira pessoa como GTA e outros jogos de tiro, né? Então eu vou mostrar para vocês aqui um pouquinho, ó, temos interação com o veículo, a gente já tem sisteminha de armas aqui, ó, deixa eu pegar aqui a nossa arma, a nossa mira, o personagem ele olha, né, para onde ele tá mirando. Eu fiz esse zoom aqui quando a gente tá mirando, né, para facilitar Uh, que a gente acerte os alvos, né? Fica bem estilo do Resident Evil, né? Bem legal usando IK, né? Inverse Kinematic. Vamos fazer a interação com o carro aqui para vocês verem, né? Carro baseado em física também, pra gente não ter aquela sensação de que tá dirigindo um sabonetão, né? Olha só que da hora, né? Um sistema bem legal, então esse aqui é um dos projetos né, que a gente desenvolve não é obviamente o primeiro mas é um dos né, na... que a gente aprende durante o Aprenda Unity Pro 3D então se você quiser se tornar um desenvolvedor de jogos profissional, acesse o site aprendaunity.com.br faça sua inscrição no Aprenda Unity Pro e garanta o acesso ao Aprenda Unity Pro 3D com 60% de desconto até o dia 15 então vale muito a pena se você quer se tornar um desenvolvedor mega completo, faça aí a inclusão desse pacote, beleza? Muito obrigado por assistir aqui o nosso Super Snake. Até o um próximo vídeo com mais algum tutorial aí completo, gratuito para vocês. Beleza? Então até mais.